Bom dia, bom dia. Bom dia abençoado a todos e todas que acompanham o canal Adman Jerônimo Oxofé. Que Deus abençoe cada um de vocês onde vocês estiverem. Que o inimigo caia de joelho perante a vocês, quando olhar a face de vocês, vai ver a face de Deus e vai dizer para si mesmo: aqui está um ungido do Senhor, né? Que nada de mal te aconteça onde vocês estiverem, meus amigos e minhas amigas. Vamos com Deus aqui, vamos que vamos, arrochando nó aqui, BR-116, a famosa Rio Bahia, município Araci. Araci, Bahia, sexta região baiana, Bahia, Brasil e América do Sul, planeta Terra. Estamos ali numa nave, em cima de uma rocha, viajando no espaço a 28 mil quilômetros, acompanhando, dando volta na estrela chamada Sol. E vamos que vamos arrochando nela, né? Olha lá pra cima que tu vai ver a maravilha que Deus criou. Olha com protetor, viu? Eu aqui. São 6 horas 47 minutos. Temperatura aqui 24 graus e meio. Altitude 274 metros no nível do mar. Certo? Passei os trechos ali atrás, estão arrumando, uns cantos ainda não arrumaram, mas estão arrumando. Vagarota, se Deus quiser, vai ficar bom todo. Pose. Monte Serrano. Ah, não, que vem um motoqueiro ali, tá, que eu tô vendo. Sim, rapaz. Deixa eu ver aqui. Aqui mandar abraços, né? Aqui andei, meu Deus. Não. Achei. Queria mandar aqui um abraço
respeitosamente, com carinho. E gostei muito das palavras dele. É um incentivo. Aí você vê que você está no caminho certo, né? Não se desvie do seu caminho, que tudo acontecerá de bom, diz o Senhor. Né? Um abraço para Getúlio Santana. Getúlio Santana. Olá, Adma, meus cumprimentos a você e a todos que seguem o seu canal. Gostei de ver, hein? Manda um abraço para mim e para todo mundo aí que acompanha o canal. Getúlio de Camaragibe, Pernambuco. Se inscreveu agora no canal, mas já posso afirmar que você está inserido no hall dos bons caminhoneiros do país. Esse vídeo que você passa em Moderna matou toda a saudade do tempo que eu passava muito nesse trecho. Deixa eu ver aqui. Não, ainda não. Sou o primeiro sargento da PM, da Polícia Militar do Pernambuco. E transportava policiamento, transportava tropas. Tropas do Recife ao sertão, a fim de reforçar policiamento local. O sertão me encanta muito. Acho que termino os meus dias devido em algum trecho dessa região. Aí você tira como o cara é apaixonado. Agora dá. Liberado não, dá não, que lá vem um lá em cima lá. Obrigado por avisar, meu amigo. Eu também vi. Continuando aqui. O sertão me encanta muito. Acho. Ela é tão pequenininha. Acho que termino meus dias em um trecho dessa região. Parabéns, trecho de Moderna, para mim é encantador. Valeu, Adma, até mais. Muito obrigado pelas suas palavras. Me encantou muito, gostei muito. Até estava falando com minha esposa disse isso aí. Vem planta, colhe, tá vendo aí? Aí. Separei isso aqui, vou mandar um grande abraço para Getúlio Santana, Camaragibe, Pernambuco, Brasil, América do Sul. Getúlio, um grande abraço para você, meu querido, que Deus lhe abençoe, que continue sendo essa pessoa íntegra, pelo que você está demonstrando aí, sempre. Quem tem caráter vai longe, como minha mãe sempre dizia, né? Nunca baixar a cabeça para o inimigo e sempre para Jesus. Para Deus Todo-Poderoso. É assim que funciona. Quem planta, não adianta você plantar maçã para colher uva. Plantar uma cenoura e querer colher um tomate. O que você planta, você colhe. Bota-se na sua cabeça. Raciocina o que você vai fazer. Pense. Repense. Entendeu? Porque se você plantar o bem, você vai colher amor. Se você plantar o ódio, você vai colher desgraça na sua vida. Porque não só a lei divina, como a lei dos homens, está aí. Cedo ou mais tarde, funciona. Se a dos homens não funcionar, pode ter certeza que a lei do universo, a lei do destino que Deus manda, essa não erra, de jeito nenhum. Ok? Canal Adma Jerônimo Chofé. Agradeço a vocês todos os inscritos e os não inscritos. As inscritas também, né? As mulheres. Ontem, 3 dias atrás, até estava conversando com uma amiga minha. Encontrei com ela. Lá em Poções.
batemos um papo bom e tal. Aí ela tá ficando animada porque tá tendo mais mulheres, né, entrando na profissão. Isso é bom. É bom, tem uma investigação, né? Isso aí é guerreira, eu conheço muitas guerreiras aí de batalha. Tem 10 que andam com o marido, tem 10 que andam, deixam o marido trabalhar até o fim com outra função e assim vai. Mas sempre amando a respeitar, né? É porque tem sempre aquela mente pequena, né? Eu já ouvi muitas vezes, já, não vou mentir não, morro, escondo não. Eu já vi um chofé avisando que... Falando, né? Avisando não, falando. Quero ver estourar um pneu, como é que ela vai trocar. Eu olhei pra ele assim, tu estoura um pneu, tu não troca, rapaz. Puxa até a próxima borracharia. E do jeito que hoje tá os pneus sendo travado com essas máquinas de pressão, quero ver tu arrancar ela na mão, a não ser que tenha aquela máquina de rotação de força, né? É, eu tenho a minha, tu acha que ela não pode ter a dela também, não? Tu acha que não tem mulher que se prepara pra isso? Bota na tua cabeça que nem tem. As mulheres se preparam mais rápido que o homem. E tem uma vantagem. Além da simpatia, da boniteza, elas andam alinhadas. Por exemplo, você vê uma mulher, sempre está ali, sempre nos pontos. Batom, entendeu? Uma roupa decente, sempre mostrando que é uma profissional, mas também na elegância. Quantos vocês não vê aí motorista aí, que eu não estou criticando não, estou falando a verdade, né? Basta só observar. Eles mesmo destroem a profissão. De bermuda, sandália havaiana, entendeu? Sem camisa. Mas é proibido andar sem camisa e dirigir. Não, não é. Isso aí não tem lei. O contrário aí, e não tem guarda rodoviário, guarda federal, estadual, que vai obrigar você a andar de camisa. Não existe isso. Não tem. Você pode dar vontade. Mas acho que um pouco de excesso e educação faz bem, né? Você pode chegar nos cantos, ficar andando, demonstra quem você é. Mas tá calor, ar-condicionado. Eu duvido se tá com o ar-condicionado ligado e fica sem camisa. Não? Você não aguenta. O cara tem que ter um pouco de estilo. O cara perguntou, você anda alinhado, Adman? Não, eu uso a roupa da empresa. Eu vou botar minha roupa particular para acabar. Ela me dá uma camisa, eu posso. Eu uso. Está identificando o uniforme, né? Empresa. Entendeu? Tá sem camisa, você não me vê dirigindo sem camisa de jeito nenhum. Cada um tem uma opinião, eu respeito. Quer andar assim, anda. Mas acho muito meio elegante. Já as mulheres não, andam sempre na elegância. Sempre, sempre. Dá um valor isso pra gente. Positiva. Como eu estava dizendo, muito obrigado aí. A Getúlio Santana. Muito obrigado, meu amigo. Obrigado mesmo aí por estar apoiando o canal também. Muito obrigado. Que Deus lhe abençoe. Eles arrumaram tudo. Asfalto novo, sinalização nova, tá faltando só uma coisinha aqui. Só uma coisinha. Não reparando, né? Um mato na beira da estrada. É porque, mas desse jeito aí atrai muito animais, né? E se esconde, os animais se escondem atrás dessa mata aí, essas plantas aí, pronto. Se ele quiser sair de vez aí, você não vê. Não vê já em cima, bateu. Entendeu? Mas o resto, desconforto, só alegria.
77 quilômetros, você não chega para isso, meu Deus do céu. 70, 78 quilômetros. É da empresa mesmo. Se passar, caneta vermelha. Câmara frigorífica. Já trabalhei já com câmara frigorífica. É gostoso. Não vou mentir não, é gostoso. É um barulho do motor. Não me incomodava em nada. Quem ia dormir era eu, não era o motor. Posto Jorrinho, a 20 quilômetros. É lá que eu vou fazer meu café. Opa! Se o vídeo vai até lá, mas que eu vou fazer meu café, eu vou. Sempre, eu dou uma dica aqui, sempre atrás dos baús ou alguns graneleiros tem um adesivo dizendo. Bora lá. Tem um adesivo dizendo, cuidado, manobra à direita. É falando para você, automóvel, ou então você não tem experiência. Você não tem experiência no caminhão ainda, dá essa dica. Quando tiver isso aí, é porque o motorista está indicando a você que ele precisa fazer manobras à direita. À esquerda ele está vendo você, pelo retrovisor. E pela direita não consegue porque perde o retrovisor quando manobra 15 graus do carro. Cavalo, carreta, botou 15 graus. Botou 7 graus, você não vê mais. 15 graus já é um hélio. Entendeu? Fique esperto com isso. Você não está lhe vendo, meu filho. Não entre não, porque às vezes acontece muito acidente. Motoqueiro principalmente. Nossa Senhora. Motoqueiro gosta de fazer ultrapassagem pela direita. Adora, não sei o que tem nada a isso. Gostam mesmo. Às vezes carro da Polícia Militar. Às vezes, ó, vamos lá, tem três faixas na avenida. A carreta, ela vai, veja bem, ela sai um pouquinho da primeira faixa e vai para a segunda. Para quê? Porque ela está indicando a seta, liga a seta para a direita, ela vai entrar para a direita. Se ela fez isso, é porque ela tem que dar o giro amplo dos três pneus, dos três eixos da carreta, não subir na calçada, entendeu? Nesse espaço que tem ali, não entre não. Opa, vou aproveitar aqui e vou ultrapassar. Não faça isso não. Corre o risco de você perder sua vida. É um conselho que eu lhe dou. Não façam isso. Espera. Ele entrou, pronto, sai, vai-se embora, você vai embora também. Entendeu a jogada? Faça loucura, respeita aquilo que Deus lhe deu, a sua própria vida. E vamos que vamos arrochando logo. Por aqui na BR-116. Aí ele bateu um besouro no braço. Fala em besouro, eu estive notando aqui no Nordeste que está tendo de gafanhoto. Incrível. Gafanhoto com força. Não é todos os trechos não, mas tem uns trechos aí, meu amigo, que tá fora do comum. Tchau. Olha, tu viu ali? Eu olhei pro cara, o carro lá de cá, lá de esquerda e ele lá de direita. Eu olhei pro cara, mas também na beira da pista ali,
no rolamento na direção do meu pneu dianteiro, um buraco profundo. Ainda consegui entender um pouco. E fazer um sombra em cima dele, hein? Esse aqui é o perigo. Pior que eu evitei é buraco escondido. Como assim escondido? O sol faz sombra em cima dele, você não consegue ver, quando vai ver já está em cima. Passagem. Acho que tem que frear. Dirigir por você e pelos outros. É uma dica que eu dou a vocês. Vocês veem essas coisas, pisa no freio, tira o pé do acelerador, deixa ele embora. Aí, vai embora ali, ó. Tá com pressa, mas daqui a pouco ele para. Aí vai lá o pneu, sai o brilho do pretinho, aí passa o pretinho, aí volta o meu pra estrada. E aqui não vai. Deixa ele embora com Deus. Você quer muita paciência. Coragem e paciência. É o que essa profissão aqui mais exige. Parque eólico, estão fazendo aí, diz que é mais de 200 torres de energia eólica. Isso é bom. Se falar nisso, se eu não me engano, eu tenho informação de um amigo meu que trabalhou lá na empresa, nessa empresa de energia eólica. A minha cidade também vão colocar energia eólica lá. Legal, né? Dá mais emprego, rendimento do município. Isso é bom, isso é muito bom mesmo. Ajudar o prefeito a viver, fazer uma ótima administração. Por sinal, Jazeirinho hoje, não gosto de falar em política não, mas hoje está diferente. Pedagógico, município ficando bonito. Cidade bonita, né? Eu ficava triste, eu olhava assim, né? Quando é que minha cidade vai crescer? Hoje, se eu mostrar um vídeo anterior e um vídeo de hoje, você não reconhece mais Juazeirinho, não. Ah, bom demais. Muito bom mesmo. É o trecho antigo que tinha. Foi reformado aqui. Tá vendo?
de couro, aqui em Tracopá, Tucano, Bahia. Olha, Tracopá, terra do couro. Tem tanto canto na terra do couro. Já vi várias casas já. Aqui é uma delas. E o preço? Ah, não sei. Isso aí eu, sinceramente, eu vou ficar devendo. Eu não uso produto de couro. Para quem gosta de produto de couro, mulheres. Sei, pronto, quando você tiver viajando, vai para Ceará, vai para Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Maranhão, Piauí, por aqui. E vai por aqui. Passando aqui, você para aí 40 minutos, uma hora, não custa nada. Vai lá, olha, compra alguma coisa, se quiser comprar, compra. Se não quiser, segue viagem embora, mas pelo menos fica conhecendo. Né? Cultura nunca é demais. A aprendizagem faz parte do cérebro humano. Quanto mais você ensina o cérebro seu, melhor você fica. Entendeu? É que nem aqueles animais de carroça que puxa, pula cavalo. Eles botam aqueles tapa-olho do lado, né? Só para o animal olhar para frente. Ele só sabe andar ali para frente e aquele caminho. No dia que tira aquele tapa-olho dele, ele fica olhando de lado e não fica agoniado. Danado, eu tô, meu Deus do céu. Foi o que fizeram comigo. Entendeu? Entendeu a metáfora? Abra sua visão, abra sua mente. Pra tudo no mundo. Pra tudo. Pra ter sabedoria nas escolhas, sabedoria no que vai falar, no que vai pensar, no que vai agir. Ajuda muito. E ia tapar esses buracos aqui, mas ali na frente tá arrumado. Agora aqui eu não sei o que vou fazer. Acho que vou ter que arrancar tudo novo aqui, né? Aqui vai ter que arrancar, porque dá pra buraco aí, né? 5 quilômetros por aí. Canal Adman Jerônimo, o chofé, arroba canal Adman Jerônimo, o chofé. Falar nisso, teve um inscrito aí que pediu pra trocar o nome do canal, né? Tirar o canal Adman Jerônimo, botar Estradeiro da Vida. Era isso. E fica mais fácil de achar. Não, vai ficar cegado. Lá eu também boto no YouTube lá. Hashtag canal Adman Jerônimo. Você botar lá, Adman Jerônimo, vai parar, vai bater no canal. Você botar canal. Peraí. Botar canal Adman, vai direto pro canal. Botar caminhoneiro amigo, vai pro canal. Estradas, vai pro canal. BR-116, BR-381, BR, indica o canal também. 230, BR-230, BR-110. Entendeu? Indica o canal. São as hashtags que indicam também esse canal. Tem outras também. Botar Campinense Transporte também indica. Caminhões Volvo tá lá também, indica ele. Caminhões DAF também indica. Eu fiz uma manutenção no DAF, rapaz. Eu disse, eu vou gravar essa manutenção. Eu mesmo fiz, né? Limpando as coisas e tal. E esqueci de gravar. E também não tinha ninguém para segurar a câmera para mim. Mas o próximo eu vou filmar. Mostrar o coração do DAF aqui. Caminhãozão, né? Olha o café. O cara já parou ali, tá fazendo café. Isso. É inveja? Não, daqui a pouco eu estarei comendo o meu café.
Vai fazer o que aí? Vamos ver. Oi, aqui. Fritar um queijinho de coalho, uns ovos de capoeira, café, leite, tem pão. E talvez uns pedaços de carne de sol. E um cuscuzinho, né? É de lei, né? Vitamina para sustentar durante o dia todinho. É um conselho que eu lhe dou. Coma sempre cuscuz. Ajuda. Procura aí para tu ver. Ajuda a sua saúde, viu? Tanto no intestino, como baixa a gordura também. É fibra. Ajuda. Cuscuzinho com ovo. Falar nisso, tem um amigo, Edson, que é Riacho Calho. Ele é do Conde. Trabalhou aqui com a gente, hoje está na L Transporte. O ponto fraco dele: cuscuz com ovo. Uma vez nós paramos no posto. Vai fazer o quê? Um cuscuz com ovo. Eu vou ali tomar um banho e já vem. Aí quando eu fiz o cuscuz, fitei os ovos. Aí misturei tudinho, né? Peguei, botei na bacia, tampei, escondi. Aí lavei a cuscuzeira e botei na frigideira um ovo e botei um pão aberto. Aí ele chegou, foi lá pro caminhão, guardou as coisas dele, voltou na cozinha e eu só esperando. Aí ele olhou o ovo frito no meio da frigideira, o pão aberto. Chega, que houve? Ah, deu preguiça. Peguei, só fitei meu ovo aqui, comi com meu com pão. E agora deixei o teu ovo aí com... Não botei sal não, bota sal aí, isso, no teu gosto. E o pão eu abri pra tu aí. Rapaz, faz isso não, pelo amor de Deus. Não, eu vou abrir minha cozinha. De manhã, se eu não comer um cuscuz, me dá tremedeira nas pernas, vertigem nos olhos. Eu ia que não aguentar. Eita, Edson, pensa num cara que eu gosto de andar com ele. Aí eu fui abrir a tampa lá da cozinha, peguei a bacia que tava tapada. Mas, ave, mas você quase me deu um susto. A minha pressão subiu agora. Eita. Valeu, meus amigos. Aí chega no posto Jorrinho. Ah, quem for viajar, vou dar duas dicas. No posto Jorrinho, vamos passar lá na frente, tem um restaurante de Cosmo, do lado esquerdo, e tem um restaurante do posto. Todos os dois lugares são bons de alimento. Entendeu? Alimento bom, novo, de primeira. Pose. Eu gosto de parar lá em cima. Lá em cima que eu gosto de parar. Tá vendo lá, lado esquerdo ali, ó? Onde tá aquele caminhão basculante? Pronto. Aquele sobrado ali embaixo é o restaurante de Cosme. Comida muito boa, as meninas lá e os rapazes lá atendem você primeira, de primeira mesmo. E tendo uma mata aqui, ó. Da mata lá da Paraíba. Tem uma turma que trabalha aqui na Campinense, trabalha aí hoje. Tá dormindo ainda? O chofer. Ah, é, sei quem é. Vamos parar aqui. Que tá bom demais. Valeu. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado aí. Muito obrigado mesmo. Tô aqui no Jorrinho, município de Tucano. Canal Adman Geroni, no Chofé. Que Deus abençoe vocês aí. Muito obrigado aí pelo apoio ao canal. Aos inscritos e não inscritos, por favor, se inscreva no canal. Aperta o botão
escrever esse vermelho ali embaixo e aciona o botão do sininho para ser avisado quando tiver vídeo novo no canal. Comenta respeitando as diretrizes do canal do YouTube e dá aquele like para ajudar o canal a crescer. Compartilha nas redes sociais e acompanha também Facebook, Instagram e YouTube. Valeu, meus queridos. Um abraço, um bom dia para vocês. Que Deus abençoe cada um onde vocês estiverem. Vamos que vamos. Fui.